Fala galera do Megazoom, beleza? Samuca Gomes na área e olha só, hoje nós estamos estreando um novo programa aqui no nosso canal Megazoom, Mega Podcast, aqui para vocês, um novo formato aqui de informação, de diálogo, de conversa. E hoje eu tô recebendo um cara mais que especial aqui, Vinícius Espinosa, ele que é treinador de inteligência emocional e facilitador de cerimônias xamânicas. Então, se liga no papo de hoje, porque hoje, cara, tem muita informação para você aqui, a conversa, um bate-papo bem legal aqui com o Vinícius. Ele tem mais de 7 anos de cerimônias xamânicas, 2.000 pessoas foram curadas, tiveram uma experiência maravilhosa em suas cerimônias e mais de 250 cerimônias realizadas no estado. É isso mesmo, Vinícius? Vinícius, é isso tá? Aí, no estado não, no Brasil, tá? Caramba! A gente tá aí no Brasil já há um certo tempo andando, né? A gente fica viajando e fazendo essas cerimônias aí, tanto como treinamentos também de inteligência emocional. Então é muita gente sendo curada, ajudada emocionalmente, espiritualmente, fisicamente. Como eu falo, tudo é emocional, né, cara? Tudo, né? E aí a gente vai trabalhando isso. Pra que, olha, gente, o Vinícius, ele é facilitador de cerimônias xamânicas. Ele utiliza dentro dessas cerimônias o ayahuasca. Sei que tem muita gente que tem na internet alguns vídeos falando sobre o que é o ayahuasca. E eu vou perguntar pro Vinícius, cara, o que é o ayahuasca? Porque a ayahuasca é uma medicina sagrada de cura que a gente respeita muito e que vem trazendo curas como depressão, ansiedade, vícios de drogas, que é muito importante também. Muita gente é viciada, né, em droga hoje, muita gente suicida hoje por depressão, por ansiedade. Eu fazendo um estudo, a cada 40 segundos no mundo uma pessoa suicida. E essa é a nova consciência que a gente tem trago para a humanidade. Muitas pessoas sendo salvas. Ontem o Samuca teve com a gente lá, né? É, na cerimônia ontem. Na cerimônia a gente foi gravar, né? Eles pediram para fazer um documentário. E a gente foi gravar as cerimônias e eles participaram. O que você achou lá? Cara, é uma experiência muito diferente de tudo aquilo que você está acostumado no dia a dia. Foge totalmente na teoria, na normalidade. Na verdade, tudo ali é normal, né? Você que tiver a oportunidade de ir numa cerimônia xamânica do ayahuasca, vá, porque é surreal. Surreal. Para cada pessoa, eu acredito que tem um significado. Assim, a gente só visualizou o significado das pessoas. Então, um dia que a gente for experimentar, a gente vai descobrir o nosso significado. Eles não consagraram, na verdade, mas ficaram ali. Eu fui explicando também o que estava acontecendo durante a cerimônia. Então ali a gente trabalha, né, espiritual, emocional e físico. E a ayahuasca, ela traz vários benefícios. Um deles, né, só para vocês saberem, é o crescimento de neurônios, né, novos neurônios. Ela desdá os nós de traumas, né, de coisas do passado que ficaram ali, que a gente às vezes não consegue resolver. Então isso é muito importante, é muito inteligente estar numa cerimônia dessa e quebrar os paradigmas, né, porque muita gente utiliza religiosidade, né, como uma barreira para estar participando de uma cerimônia dessa. E a gente tem que largar essas caixas. Então eu estou aqui para falar a verdade. Uhum. Largar as caixas de religiosidade. Não que a gente não crê em Deus. A nossa religião, a gente fala lá, é o amor. Então somos todos um, né? Lá a gente sempre recebeu ateus, recebemos católicos, evangélicos, espíritas, Kardec, umbandistas, candomblecistas. E lá é para a gente agregar. Eu acho que ela é agregadora. Muita gente também pensa que é um alucinógeno, ela não é. Você fica consciente o tempo todo e ela desliga seu racional para trabalhar seu inconsciente, o que é muito importante. E com ela não tem conversa, ela é uma professora, né? Ela vem ensinando a gente como que a gente trabalha isso. Traumas, por exemplo, como um depoimento que a gente teve ontem, né? A gente presenciou lá, você presenciou. Sim. De coisa que a gente às vezes não consegue perdoar, coisa que a gente não sabe nem como fazer, né? E ela vai te ensinar a perdoar e ela vai fazer você perdoar naquele momento. Então isso é libertador. A ayahuasca é libertador. Se eu fosse resumir a ayahuasca, eu falaria liberdade. Resumiria em liberdade. Falar em liberdade, Vinícius, como é que era você antes da cerimônia? Antes da cerimônia eu era um drogado.
Você usava, é mesmo? Usava droga. É, vivia dando trabalho pra minha família, vivia dando trabalho. Eu tinha um comportamento, eu falo que eu era muito inconsequente. E até esse tempo pra trás, eu também deito, né? A gente fala deitar quando a gente consagra. Eu tenho todo facilitador tem um mestre, né? Uhum. Então eu tenho três mestres meus que eu falo. Eu tenho o Paulo, a Sandra e a Uaxi, que é uma pajé, né? A Sandra, ela tem 35 anos de xamanismo. E o Paulo, ele é babalorixá, que ele tem mais de 28 anos de candomblé. Então, quando eu deito aqui no estado, porque ele é amigo meu aqui do estado do Espírito Santo, eu deito com ele, então eu consagro com ele. Ele que conduz a cerimônia, né? É, eu deito na minha própria cerimônia para entender o que vai acontecer durante a cerimônia que vai acontecer. Você tem essa meio que visão? Como é que é isso? É, eu consigo assimilar o que vai acontecer antes da cerimônia acontecer com a galera que a gente está trazendo. Que coisa, uma cara. Uma coisa espiritual. E aí eu tava, né, falando de drogas, né? Eu tava na força da ayahuasca, que a gente chama de força, tá, gente? Pra quem não conhece, a gente entra na força da ayahuasca. Eu falo meio mineirão assim mesmo, puxo R. É Uberlândia. Uberlândia. E quando a gente tá na força da ayahuasca, a gente consegue visualizar o que a gente era. Então, eu visualizando isso, eu comecei a rir muito, né? Então a gente tem várias reações. Então a gente pode chorar, rir. É, tem as catarses também, que são os vômitos, né? O choro, o suor. Tudo isso é limpeza. Limpeza de quê? De energias que estão acumuladas na sua vida. De alguma forma que não, você não consegue destravar ela. Você sozinho não consegue. É isso, a gente tem que assumir. E aí eu rindo, né, cara? Eu chamei o Paulo na força da ayahuasca e falei assim, cara, minha mãe vai direto pro céu. Porque eu vi que há 10 anos atrás, né, o cara que eu era. E a ayahuasca foi um divisor de águas. Não só a ayahuasca, mas também o rapé que está aqui na minha mão. Uhum. Que é outra medicina que a gente utiliza. Vamos falar disso aqui tudo aqui daqui a pouco para vocês. A gente vai falar. E a sananga também, que é o colírio, né? Então a gente utiliza essas três ferramentas, que é a sananga, três medicinas sagradas. Que é a sananga, o rapé e a ayahuasca. A ayahuasca é um chá que você toma ele e deita, né? Fica ali tranquilo. Cerimônias duram em torno de 4 a 5 horas. É o efeito dela ali espiritual, né? Onde a gente está. É, o rapé, ele é soprado no nariz. E a sananga é um colírio também que previne catarata. Depois a gente fala mais. Para a galera conhecer assim, né? É, finamente o que é. Então, hoje você é facilitador de cerimônias xamânicas. Você Isso. falou que tem mais de 250... Tocou! Alô, mãe? E aí? Tem problema não. Tem problema não, tranquilo, gente. É, você falou que é facilitador de cerimônias xamânicas. 250 cerimônias. Que você realizou. Nós realizamos. E que você participou. Que eu participei e tem muito mais. No, mas chega a 1000 cerimônias? É, porque o pessoal perguntou pra mim lá ontem, né? Como você consagra ayahuasca? Com qual frequência? Uhum. Aí eu falei assim, eu consagro ayahuasca todo dia, porque a gente toma microdosagens também, né? Mas que eu consagro mesmo é toda, por exemplo, sexta-feira. Todas as vezes que eu vou deitar as pessoas, eu deito um dia antes. Uhum. Então eu mesmo tomo ayahuasca e deito. Só que eu já consagrei em vários grupos, né? Eu falo, a gente tem alguns grupos, né? Sim. A gente tem o Santo Daime, que é uma outra linha de trabalho. A gente tem a Barquinha, que é uma outra linha de trabalho. A gente tem um Bandaime, que é outra linha de trabalho. Muitos trabalhos sérios e muitos trabalhos também que eu participei que eu não gostei das fundamentações. Pois né? É. Então, tipo assim, eu vou também em outros trabalhos para me conhecer. Porque a gente tá, tem que estar sempre aprendendo, né? Eu acho que esse é o intuito da vida, tá sempre aprendendo. Evoluindo, né? É. E, cara, conta pra gente aqui como que foi a sua primeira experiência com a ayahuasca, que foi muito interessante a história que ele contou, gente, vocês vão ficar perplexos. Minha primeira experiência com a ayahuasca, né, quando a gente fala que tudo é normal lá na força da ayahuasca, minha primeira experiência com a ayahuasca, eu fui em Uberaba, uhum. Minas, e aí eu acabei com a cerimônia, eu chutei fogueira, queria bater no xamã, que isso? Gritando... Menino chorando, cueca estralando. E queria ir embora de qualquer forma. Mas o que, que a gente entende disso? E fiquei uma hora de cueca no chuveiro também. Então foi assim, foi bem complexo. Mas depois, né, que passou o processo, eu entendi que
aquilo ali era a salvação da minha vida e que tinha feito muito sentido. Tanto que eu chorei a noite inteira e agradeci a minha amiga que me levou. Uhum. A noite inteira. Que ali você mudou. É, ali eu mudei completamente a minha vida. Eles chamaram pra não bater ninguém? Como é que foi? Não, eles vão interferindo, como a gente faz também, né? De algumas formas. Na cerimônia, né? Na cerimônia. Igual você viu lá ontem. A gente vai interferindo como equipe, né? Tem um suporte espiritual. Por isso que eu falo, tem que tomar muito cuidado onde você vai. Porque tem que ter um suporte espiritual. Tem que ter seriedade. Porque é uma coisa muito séria. E assim, você... As pessoas, quando vão no ayahuasca, têm diversas reações diferentes. Você contou sua reação diferente. Sim. Tem gente que vai pra lá que não sente nada, né? Não, depende. Tipo assim, sente nada assim. Só não sente nada se ela estiver muito ansiosa. Uhum. Né? Então ela não vai sentir. Só que aí existe, né, os fundamentos. A gente aplica sananga antes justamente para quebrar esse padrão emocional da pessoa. É, porque como ela tem um ardor muito forte, e ela também previne, né, miopia, catarata, abre o seu, sua pineal. Uhum. É, tem literaturas também que falam que ela abre o seu terceiro olho no astral, no espiritual. Você consegue enxergar mais. Os indígenas utilizam para caça à noite essa medicina. É? Para enxergar. Imagina você na floresta à noite. Uhum. Não vai enxergar nada, mas com a sananga ela abre sua visão. Ela abrindo sua visão, tem gente que para de usar óculos por conta da sananga. Que coisa, hein? Então é um tratamento, né? Que você tem que tomar sempre. Que curam na primeira consagração e tem pessoas que vão consagrando sempre e devagar. Então cada um tem seu processo. As medicinas elas reagem conforme a pessoa. Eu falo que elas reagem conforme a pessoa merece. Aham. Uhum. Né? Ah, sei, sei. Então, por exemplo, a gente tem um procedimento. Ah, quando você for na cerimônia. Você não pode comer carne, você não pode fazer sexo, você não pode usar nenhum tipo de droga, que álcool também é droga. Que na hora lá você se lasca. Durante 3 dias. Aí as pessoas perguntam, mas por quê? Porque são energias densas, né? E aí se você fizer e for para ayahuasca, você vai sofrer um pouquinho. Porque ela tem que tirar essa energia de dentro de você. E eu vou perguntar, vou chegar a isso também. É o seguinte, todo mundo tem uma reação, igual você falou. Você teve a reação que você queria bater no cara, tem gente que fica mais tranquilo, tem gente que dança... Quais foram, se você pode contar pra gente, quais foram as situações mais assim diferentes do normal, do cotidiano, de que pessoas fizeram lá, você quase bateu. O que mais de estranho que já aconteceu na cerimônia de ayahuasca? Cara, não teve. O mais de estranho eu acho que foi a minha até hoje que eu vi. É mesmo? A mais estranha eu acho que foi a minha própria reação na primeira. Mas tem gente que dança, tem gente que grita. Tem gente que dança, teve gente que gritou lá ontem. Então, tira a roupa. Tira a roupa, quer ficar pelada porque o fogo esquenta muito, né? O elemento fogo esquenta muito. Então a pessoa sente muito calor. Ao mesmo tempo que a pessoa está sentindo frio, ela está sentindo calor. Porque são as reações, né? Ela está curando algo na pessoa e ela precisa enfrentar aquilo. É o maior enfrentamento pessoal, chama-se ayahuasca. Caramba. E assim. Ela te coloca de frente com você. Isso tudo traz cura. Você consegue se enxergar como você nunca viu. Caramba, quando eu fui pesquisar sobre ayahuasca, bicho, primeira coisa que eu escutei, você vai passar mal, você vai vomitar, você vai alucinar, acontece isso mesmo, todo mundo vai vomitar, todo mundo vai ter, sei lá, dor de cabeça, eu vi relatos de gente que teve diarreia, como é que é essas reações? Pode acontecer, a diarreia é porque a gente come tanta porcaria no nosso dia a dia, né, então ela tem que fazer a limpeza. A ayahuasca ela faz essa limpeza, então a gente pode ter a reação de diarreia, a gente manda levar uma troca de roupa, né? A gente pode ter a reação de vômito, a reação de escarrar o nariz, que também é limpeza, de chorar, que também é limpeza, de suar muito, também é limpeza. Então depende a reação. Nem todo mundo, e na maioria das vezes o pessoal não defeca, não tem essa reação, mas muita gente vomita, né? Que é isso que eu falei. É a catarse, né, que a gente tem, né? A gente muda o estado corporal, o estado emocional e a gente vai ter que jogar para fora aquilo que está fazendo mal na vida da gente. Pode ser comida, remédio, medicação, quem toma muita medicação, tem também as restrições de medicação. Medicamento, né? A gente acompanha isso, tá? Vocês preenchem uma ficha, o pessoal que está ouvindo. O pessoal preenche uma ficha para a gente analisar se ela está apta a participar da cerimônia ou não. É então mesmo. Tem toda uma responsabilidade. A gente tem uma psicóloga que analisa isso antes, tá? Ela tem todas as medicações.
que podem ser utilizadas. Tem pessoas que não podem consagrar ayahuasca, pessoas com problemas psíquicos, né? Igual eu falei para vocês, pessoas com esquizofrenia. Então essas pessoas não podem consagrar ayahuasca. Tá? Não daria, ela não, mesmo, se ela, mesmo não, ela tem esse problema psíquico, ela não curaria, você talvez não resolveria? Não consegue resolver. Caramba. Pelo menos a gente tem relatos e a gente tem essa orientação para não liberar. Aí, mas eu acho que cura muitas coisas, depressão, né? Cura pressão, cura depressão, cura tudo que é são e it. Tudo it. Dor de cabeça, dores crônicas, dores musculares. Ela faz bem para o cabelo, para a pele, as unhas crescem mais, a gente percebe tudo isso no nosso dia a dia. E assim, é dentro do. A ayahuasca é só realizada dentro do xamanismo? Ou o pessoal toma ela de outra forma? É, tem aquelas que eu te falei, né? Tem o Santo Daime. Sim. Tem outras formas de utilizar. Só que sempre uma orientação, né? Para quem está nos ouvindo aí. É sempre com ritualística, tá? A responsabilidade, porque é uma medicina sagrada, então sempre com ritualística. O que a gente pode liberar é a microdosagem, que são aí 10, 15 gotas antes de dormir. Mas a pessoa também tem essas sensações? Não, ela vai curar de outra forma, ela vai curar mais fisicamente e emocionalmente, ela entra no ato espiritual da coisa. Não vomita essas paradas não, né? Depende, cara, a pessoa pode acontecer, mas ela está ciente porque ela tem uma orientação muito grande na venda, né? Essa cerimônia, esse ato, ele é extremamente brasileiro, nasceu aqui? Ou não, ela vem de outros... É muito antigo isso, muito antigo. Há relatos em literaturas que pessoas... outros povos, né, já consagravam a ayahuasca. Aí ela chegou, né, nos indígenas aqui, e aí ela foi se espalhando, ela está se espalhando. Isso vem do Acre, no caso... A nossa ayahuasca vem do Acre. Ela vem do Acre, ela é fabricada, tem um feitio, né, a gente chama de feitio, e ela tem também os calibres dela, que é 2:1, quanto mais a gente vai subindo, mais potência ela tem. Então ela tem a 2:1, a que a gente utilizou na cerimônia hoje, ontem, né, era 3:1, tem a 5:1, a 7:1 e a 10:1. Então, quanto mais calibre ela tem. Caramba, tá tudo ok, Ricardo? Ok, né? Cara, então vamos falar da cerimônia, voltar na cerimônia aqui. Tem diversas cerimônias, tem cerimônia temática, tem... Como é que é feita a arrumação de uma cerimônia? Como é que é isso? Cara, músicas? Aí é muito teste, né? Muito teste durante a prática mesmo. Não só teoria, mas muita prática. Com quem eu aprendi, igual eu te falei, tem 35 anos de xamanismo, né? Então a gente vem fundamentando isso. Isso tudo que eu trago é carga dessa pessoa, dessa mestre minha. Então ela é fundamentada. A cerimônia, as músicas, né? O instrumental, tudo isso. Tudo, o instrumental principalmente é tudo muito espiritual, igual aquele instrumento que eu te mostrei, o pau de chuva, que tem sementes dentro dela. Cada semente ali, como erva é vida, né, como planta é vida, é o vegetal, né, as sementes têm uma função ali dentro. Então cada uma vai trabalhar, quando a gente passa o instrumento, cada uma vai trabalhar algo na pessoa que ela está precisando. Né, auxiliar, né, é um instrumento, né, vamos falar assim, auxiliar. Mas a responsabilidade é da própria pessoa de jogar aquilo para fora e obter a cura que ela foi pedir. Né? Lembrando que toda cerimônia que você vai, você tem que ir com um propósito. Né, um propósito. Eu estou indo na cerimônia por quê? Propósito disso, daquilo. Não existe, por exemplo, pelo menos nas nossas cerimônias, não existe legalize. Eu vou lá para curtir, não tem nada disso. E ontem o pessoal ficou claro para vocês lá, né? A gente vai para obter cura espiritual, emocional, física, pode ser de perdão, de qualquer tipo de coisa. Não é para divertir, não é uma baladinha. Né? Não é uma balada, não é um rolê. Ah, vou pro rolê. Então é isso. Cara, e assim, dentro da cerimônia, tem muita gente que entra, não é um trânsito, ela consegue, eu vi relato de gente lá que conversou com o tio, que viu o tio, que passa a vida inteira, se perdoa. Nesse transe, sei lá, nessa que a pessoa ou dorme, ela não fica inconsciente, mas... São mirações. Ela entra na força. Isso. Tem alguma possibilidade, já aconteceu, de alguém não sair? Não tem como.
por conta da fundamentação. Justamente o rapé serve para aterramento. É porque assim, a gente tem a chacrona, o chá é isso, ó. O chá é a chacrona, uhum, e o jagube, né, o cipó. É, ela vai te elevar, ela vai te jogar no astral, ela vai elevar a sua vivência, tá? E o rapé vai te trazer de volta. Uhum. Então não existe ninguém que não... É, igual falaram pra mim assim, ou pra alguns chais, né? A gente chama a galera de chai, tá? Depois eu vou explicar também o que é chai. Uhum. Então a gente fala, fala meu chai, beleza. Tem alguns chais que falam assim, ah, eu tô com medo de ir, porque eles falam que eu não vou voltar mais. E aí eu até brinco, eu falo realmente, assim... Realmente você não volta, realmente, né? Você não volta mais. Do jeito que você entrou na cerimônia, você não volta. Você vai sair de lá muito melhor do que você chegou. Muito melhor. É o que eu falo. Por isso, vendo os relatos lá ontem de mais de 30 pessoas, né, mais de 33 pessoas, você viu que cada uma teve sua particularidade. Experiência. E todos agradeceram, todos choraram e todos falaram que é uma experiência única. Então é isso que a gente tem que reforçar pra galera. Não é... reforçar, Samuca, que existe o vômito, que existe a catarse, que existe a limpeza, porque isso é necessário. Para evoluir tem que ter coragem. É. Só que a galera que foi lá passou pelo que passou, mas depois é uma injeção de endorfina e serotonina fora do comum. Que a pessoa ela vai para outra vida, ela vai ressignificar, então ela não volta mesmo. Uhum. Ela não volta do chá, mas de uma maneira boa. Não de uma maneira que, ah, eu nunca mais volto, né? Caramba. E assim, quando a pessoa vai na cerimônia com você, ela chegou lá, não, vou resolver. Ah, é X, você paga uma taxa... De contribuição. De contribuição para poder ajudar, tudo certinho, de contribuição. Aí a pessoa entra, vai lá na cerimônia, e aí chega lá na hora, meu Deus do céu, eu tô meio assustado, quero... Continuar? Aí a pessoa chega lá na hora, tá meio assustado, não sabe o que fazer. Aí, pô, quer ir embora. Desistir. Ele vai embora? Não, ele não vai embora. Essa é uma das regras que a gente tem. Porque ela tá sobre a nossa responsabilidade. Só que o que que acontece? Antes de começar a cerimônia, existem todas as orientações, como vocês presenciaram lá. Uhum. Existe uma orientação de o que é cada medicina, o que cada medicina faz, o que acontece. Quando ela quer ir embora, a gente geralmente fala que ela quer ir embora dela mesma. Ela não, uhum, quer ir embora do lugar, porque chega ali, é uma energia top, né? Como vocês presenciaram. Então é uma energia top. Só que o ambiente vai mudar por quê? Porque ela vai ter uma interiorização. Quando ela começa a ter essa interiorização, é forte, uhum, ela começa a ver ela como ela é de verdade. Só que todo mundo tem sombras e todo mundo tem o bem, né? E ela começa a ver as sombras dela. E ela vendo as sombras dela, ela tem que encarar aquilo ali. Porque é aquilo ali que faz ela evoluir, né? É o medo, é a falta de coragem, é a falta de perdão. Então ela começa a dar de frente com ela, quem ela é de verdade. Uhum. E ali é um choque muito grande, né? E ela não quer ir embora do lugar, porque o lugar tá agradável. Tá agradável, realmente. Eu fui lá e tava agradável demais. Eu que não tomei. Né? Já aconteceu de a gente foi. Só que dentro da pessoa, às vezes, não tá tão agradável. Da forma que ela queria. Ué, então pode acontecer isso. Então ela tem que enfrentar isso. E às vezes ela quer correr e ela não pode correr. Antes de tomar, você fala, né? Não, na hora que ela tomou. Ela entra na força e ela quer ir embora do local depois que ela entra na força, porque ela quer correr dela mesma. Dela mesma. Mas, por exemplo, eu cheguei lá, aí meu Deus do céu, ah, não. Desisti, vou desistir, não vou tomar não. Aconteceu isso? Não, isso aí nunca aconteceu. O cara chega lá e toma mesmo. Ela fica ansiosa, mas ela já tá ali, né? Já tá ali, já, agora vamos tomar esse negócio. Ela já venceu toda a ansiedade que tem antes. Igual lá ontem em relatos, né? O pessoal falando, ah, eu já não vinha mais, eu tava desistindo, né? Eu tava isso, eu tava aquilo. É por isso que eu falo, a pessoa tem que ter coragem para evoluir. Ela tem que ir na cerimônia, ela tem que ir. É, esquecer tudo que ela conhece, porque igual você falou no começo aqui, é algo muito diferente do que as pessoas estão acostumadas. Tá? É, só que, por exemplo, muita gente toma medicação. Será que essa medicação ela resolve de verdade o seu problema, né? O seu problema, ou ela só soluciona temporariamente? É. A pergunta é essa. A ayahuasca não tem conversa com ela, ela resolve seu problema de verdade. Ela vai no fundo, né? Lá para resolver. E volta. Você falou, mais gente já, por exemplo, a gente foi lá na cerimônia, a gente não consagrou com a ayahuasca. Mais gente já foi para poder só olhar como é que era a cerimônia para depois. Eu não permito.
Não, a gente foi privilegiado nesse momento. Vocês foram privilegiados, até porque a gente estava fazendo um documentário também, né? Uhum. E era de um Chai nosso, querido Hudson, né? Chai nosso. É Chai. E aí ele, a gente permitiu, mas mesmo assim você sentiu a coisa. Com certeza. Com certeza, mas gente. Você tomou alguma coisa lá? Não tomei nada. Eu só observei. Muito assim, cara, a energia, como ele chega lá, fala que é a troca de energia. Se você conversar, você pegar, há essa troca de energia. Naquele momento, você começou a cerimônia lá no Ayahuasca, eu tava te filmando, juro pra você, eu senti uma tontura, que eu falei, o que tá acontecendo? Será que eu vou desmaiar agora, gente? Pelo amor de Deus, agora não. Calma aí. Aí eu parei, continuei, recuperei e continuei. Aí teve uma hora que eu comecei a filmar os meninos e tal, eu deitei na grama. Todo mundo estava deitado, eu falei, vou deitar na grama também. E deitei. Aí eu comecei a lembrar do meu pai que já morreu, de alguns amigos que já faleceram, de muita coisa boa. Eu tive uma paz naquele momento ali. Lá também tinha muita formiga, muito mosquito? Tinha. Mas assim, toda hora que fechava o olho, vinha as formigas, vinha o mosquito, mas eu acordava. Eu não cheguei a alucinar nem nada, não, mas eu senti uma paz, assim, uma coisa muito boa. Por mais que você vê algumas pessoas alucinando, algumas pessoas tendo algumas reações que você não está acostumado a ver no dia a dia, você não se assusta, você tem aquela sensação muito boa mesmo. E eu fui privilegiado de ir apenas assistindo e tal, a gente acaba sentindo realmente como que é a questão da ayahuasca dentro da pessoa. Isso é muito, muito interessante mesmo nas suas cerimônias. E, cara, cada cerimônia tem uma temática, você disse falar. Sim. Cada temática, as reações de uma temática da cerimônia também interferem no resultado que o cara vai ter? É porque assim, ó, a gente trabalhou ontem a Fraternidade Branca, né, de Arcanjo Miguel. Ali, o Arcanjo Miguel, para quem conhece ele é muito poderoso e ele vem para resolver questões, né, alguns tipos de questões. Diferentes, por exemplo, de uma cerimônia de ciganos. Né? Vou dar um exemplo para você de ciganos. Ciganos, eu não sei se vocês escutaram o relato lá ontem, né? Mas para quem está ouvindo também entenderem, um dos chais lá falou que só foi ele ir na cerimônia de cigano que o dinheiro começou a entrar. Né? Que a prosperidade começou a chegar na vida dele. É mesmo? Então, os ciganos trabalham muito isso, né? Prosperidade. Prosperidade no amor, prosperidade na carreira. Prosperidade na família. Então os ciganos trabalham isso. Por exemplo, a gente trabalhou curandeiros ancestrais em São Mateus. Uhum. Curandeiros ancestrais, nós vamos mexer na nossa ancestralidade. Então a gente vai ter outras vivências voltadas naquele tema ali, naquele Sim. tema específico. Né? A gente faz também, por exemplo, animal de poder. Animal de poder é você conhecer o animal que te pertence, que anda com você. Animal? Como é que é isso, cara? Não estou entendendo. Você vai conhecer os seus animais. Você tem animais que fazem os seus arquétipos, né, no seu dia a dia. Então ele vem para ensinar muita coisa. Então cada temática tem uma particularidade. E é muito importante a gente entender isso, entendeu? Caramba. Quais são os termos mais assim, falados na Ayahuasca? Tem um... Ayahuasca é uma cerimônia indígena e tal, mas igual você falou, chai. Ah, ele é o chai. É uma palavra. Meu chai é mais do que irmão, é a metade de mim. Que mais palavras que são utilizadas? Rausch também. O que significa Rausch? Rausch é assim, ó, gratidão por você estar aqui. Rausch. E outras palavras? Tem outra? Ahou. A gente utiliza ahou. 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 Mas é um grito ou não? É só a palavra mesmo? A gente pode falar ahou. Né? Ou dá um grito também, arrou. E o que é arrou? Arrou é que a cura, vem cura, tá vindo cura, por exemplo, quando a pessoa tá tendo uma catarse, por exemplo, tá vomitando, né? Caramba, tem mais alguma não? Que a gente utiliza basicamente são essas. São essas três, né? E tem também o nosso grito, né? E como é que é? Ihu! alguém gritou, alguém tem que responder. Todo mundo responde junto, é um pertencimento, né, que eu tava falando pro irmão. Ali a gente forma uma família de verdade, que vocês perceberam lá. Sim, né? sim, tem sendo. Então é assim, são, por exemplo, ontem ali tinha 33 pessoas que eu mal conversei, mal vi, e eu já tenho uma família nova. Então é um pertencimento que a gente traz, né? Igual a gente viu relatos lá que a pessoa se sente às vezes muito solitária na vida, muito depressiva, e ali ela se sentiu abraçada. Então é um pertencimento. É só coisa boa, né? Igual eu te falei, uhum. Só alegria, só por cima, só na frente.
É nós, depois de nós, é nós. É nós de novo, cara. Ó, agradecer aqui, ó, o espaço aqui da Spartan Academia, aqui em Nova Venécia, vários planos para você, você que gosta de se exercitar, ter uma saúde bacana, ter um corpo bacana, Spartan Academia, Spartan Sports, aqui em Nova Venécia, entre em contato com o Alexandre. O cara é bom, ó. O cara é espetacular, a academia é top de linha, galera. Lembrando que a ayahuasca também ajuda na musculatura. É mesmo? Oh! Ajuda a se alimentar melhor, porque você não come mais porcaria. É mesmo. Ah, Eva, falando nisso, você tinha comentado comigo que você gostava muito de comer carne. E aí, com a ayahuasca, você foi perdendo essa vontade de comer carne, cara. Ela foi perdendo e equilibrando ao mesmo tempo, né, cara? Uhum. Porque assim, eu como carne. Só que, igual eu te falei, de 3 em 3 meses que eu vou ter vou comer um pedaço de carne vermelha, né? Carne vermelha. Hoje eu como mais carne branca, né? Peixe, frango. E também o cheiro da carne vermelha me incomoda um pouco. Caramba! Né? Fígado eu não posso nem sentir o cheiro. É mesmo? Se fritar lá na minha casa, eu falo, meu Deus do céu, que cheiro que é esse? Uma dúvida minha aqui. Como é que é a vida de um treinador de inteligência emocional, de um cara de facilitador de xamã? Você falou que você usava droga e tal, que você era muito do mundão. Hoje você jamais encara em paz. Você vai em festa? Você ainda consome álcool? Como que é a sua vida hoje, velho? Cara, hoje eu não consumo álcool mais. Antigamente eu vivia em balada, né? Em festa, em bagunça. E tipo assim, minha vida na adicção, né? A gente fala na adicção ativa, que é o mundo das drogas. Ele é muito difícil, né, cara? A vida da gente já tem muito problema, né? Uhum. A vida da gente já tem muito problema. E com droga ela vai ficando pior ainda. Então você entra em depressão, você desenvolve um monte de coisa, ansiedade. Então eu vivi embalada, né, com más companhias, né? Mas essas pessoas também merecem, né, ter uma chance. Só que eu andava num mundo muito escuro, né? Sim. E hoje não, hoje eu tenho minha família. Eu tenho, por exemplo, minha mulher, né, que é a Glícia. Eu tenho meu filho Ravi. Eu tenho mais dois filhos, que é o João e a Maria Luísa. Então tem três Caramba. Filhos. E hoje eu penso o seguinte, cara. Eu penso que... Hoje eu sou um cara muito tranquilo, né? Antigamente eu era muito nervoso, muito esquentado. Tá, qualquer coisinha você brigava. Qualquer coisinha era explosão, né? E hoje não, hoje eu sou um cara tranquilo, eu sou mais de ficar em casa, eu vivo trabalhando, eu vivo estudando, né? Tiver um showzinho do Bruno Marrone, você vai? Lá em Burlândia. Se a minha mulher quiser ir, eu acompanho ela, mas na tranquilidade, né? Não mais como eu era antes, mais como eu ia antes. Muita paciência em casa, muita tranquilidade, muito diálogo, né? Antigamente não existia isso. Ah, caramba. Hoje eu sou outro cara. Lembrando que eu fui conhecer o gosto da água e a importância da água na ayahuasca. Caramba. Porque antes eu não bebia água, era só Coca-Cola o dia inteiro. O quê? Era Coca-Cola o dia inteiro, não bebia água. Era muito difícil eu beber água. Lembrando que eu conheci o fogo, né? O elemento fogo na ayahuasca. Eu não prestava atenção nessas coisas. Coisas, né? Nessas coisas que são bacanas, né? Da gente ver. Eu fui conhecer o vento, né? Que bate na ayahuasca, a respiração na ayahuasca. Parece que foi a primeira vez que eu respirei e conheci o vento e o fogo e a água. Entendeu? A gente passa da vida tão corrida que a gente não percebe essas coisas, não, elementos que são importantes. A gente perde a percepção, a gente está no automático, a gente precisa sair do automático e se conectar. Existe uma nova consciência no planeta e ela está junto com a gente, está junto com esse movimento, né? Com o xamanismo, com esse movimento que a gente tem feito. Uma perguntinha, você falou aí que o casamento melhora e tal. O ayahuasca, ele melhora o desempenho sexual das pessoas? Com certeza. É mesmo, cara? A sexualidade melhor, é tudo, cara, tudo. Não tem, a gente não tem o que falar da ayahuasca. Ela é assim, é o que eu te falei, ela tem que ser muito respeitada, cara. A ayahuasca, né? A planta, né? Como essa medicina chega na vida da gente, porque é tudo. É o desempenho, é libido, né? O desempenho sexual. É igual eu te falei, pele, é físico, emocional, você fica mais focado, você perde a ansiedade, sabe? Aquela questão de você querer as coisas para ontem, se você vem pro agora, você vive o agora. Então é por isso que a gente é tranquilo, né? Ontem você me observou, eu sou bem tranquilo. Às bem vezes de boa. Os guardiões dão uma desesperada, eu chamei ele, você viu que eu chamei, você fala assim, vem cá, calma, fica tranquilo, vai passar, vai dar tudo certo. Só vai lá e faz esse tipo de coisa aqui que vai ajudar, vai auxiliar a pessoa.
No mundo eu falo também que a gente vem no mundo para servir, cara. Quem veio aqui no mundo para ser servido está no lugar errado. Porque às vezes as pessoas falam assim de Jesus, né, de ser cristão. Eu sou um cara cristão, né? Uhum. Eu sou um cara cristão, mas eu sou um cristão na prática. Porque não adianta eu orar, e na hora de servir eu não quero servir, eu quero ser servido. Então eu acredito muito no Mestre Jesus, muito no Mestre Buda, muito em outros mestres, né, como Chico Xavier. Então a gente não tem esse paradigma religioso. Isso é muito importante frisar aqui. A gente não tem esse paradigma religioso. A gente olha para a obra. O que, que a pessoa está fazendo, né? Não que ela está orando, falando e fazendo e falando o que está fazendo. A gente está olhando o que a pessoa está fazendo. Então ali, igual eu te falei, somos todos um. Todos são bem-vindos ali. E como que você... Tá, você foi na primeira cerimônia, você teve essa experiência e tal, você foi na segunda, foi na terceira. Um cara totalmente vida louca virou facilitador e treinador de inteligência emocional. Como que... Você falou assim, não, agora eu vou virar facilitador de cerimônia. Como é que foi isso? Eu tinha esse paradigma, né, cara? Igual eu contei pra vocês lá ontem. Eu tinha esse paradigma do que, tipo assim, eu não era liberto o suficiente. Uhum. Eu não tinha essa liberdade, tipo assim, chegar e falar assim, ah, eu vou falar para todo mundo que eu estou fazendo isso, né? Porque eu ligava muito porque o sistema fala, a sociedade fala, e hoje eu não tenho isso mais. Hoje eu resolvi de fato me mostrar e falar que é isso que eu faço, que essa cura que eu ajudo, né, como instrumento. Não, quem leva a cura é as medicinas, eu só sou instrumento, e eu sou instrumento disso. Só que há algum tempo eu já vinha, né, fazendo treinamento de inteligência emocional também, sem utilizar ayahuasca. A gente vai ter uma imersão, a gente está organizando para isso agora, para ter uma imersão de 3 dias, que são 2 dias sem utilizar ayahuasca, que são 2 dias de inteligência emocional. A galera anda no fogo, na brasa, né? A gente coloca o pessoal para andar. Nossa! Porque tem, se você entrar no Instagram, você vai ver a dinâmica lá. A gente põe o pessoal para entortar a barra de ferro no pescoço, para perdão. O quê? A gente vem fundamentando as áreas da vida, que são 14 áreas. A maioria das pessoas nem sabe que elas têm 14 áreas na vida. Então a gente vem fundamentando como que seu cérebro trabalha, isso tudo sem utilizar ayahuasca. E no terceiro dia a gente vai colocar ayahuasca. Então a pessoa vai sair dali ressignificada. Totalmente. E com clareza, e a gente vai jogar ogivas no mundo, né? Ogivas do bem. De ser humano alinhado, entendeu? E como é que alguém te escolheu para você ser facilitador de cerimônia de ayahuasca? Alguém te escolhe ou você não? Eu quero fazer esse negócio aí. Eu tive que trabalhar muito com essa mulher, né? Que é essa, e tive que estudar muito também. Só que a própria ayahuasca também, ela fala com a gente. Agora você vai. Ela fala assim, essa missão é sua, ela vai te dando a missão. Aí você, eu neguei essa missão muito tempo. Eu falava assim, não vou mexer com isso não, cara. É mesmo? Aí eu ia de novo, ela falava a mesma coisa. Então ela ficou martelando na minha cabeça aquilo ali. Ela falou assim, você é um líder, você tem o conhecimento suficiente, você só precisa aprimorar nessa área. Então você vai aprimorar nessa área e você vai. E como eu já tinha, eu também tenho meu mestre, né, cara, uhum, que é meu mentor na inteligência emocional. E eu conversando com ele, ele falou assim, ah, eu consagro a ayahuasca também. É mesmo? E é um cara fora. Você da não cura, sabia? Não sabia. E aí ele falou assim, cara, é um trabalho excepcional e eu acho que você daria muito certo nisso aí. Eu também venho de outras vivências espirituais, né, com religião também. Você era católico, você era evangélico? Eu era da religião africana, né, eu era da Umbanda Molofô. Eu abandonei, né, a religião. Na época da vida louca, você era Umbanda também? Não. Nessa época eu já estava ressignificado na minha vida, né? E eu estava conhecendo. Mas eu também já fui evangélico, já fui católico. Que igreja que você visitava? Ah, cara, eu era em uma igrejinha. É. Tipo assim, não tinha um nome, sim, certo. Era metodologista, Wesleyana? Metodologista, como assim? Não lembro. Eu ia muito com um amigo meu. Então, tipo assim, eu tava também no início, né, conhecendo. Mas eu já fui em muitos, né? Eu já fui na católica, na espírita. Já fui no espírita Kardec, minha família de Kardec, né, espírita. Uhum. Então, eu frequentei muito quando menino. Já fui muito no católico, evangélico, já fui na Umbanda. E aí eu visitei essas coisas. Mas depois que eu descobri a ayahuasca, eu percebi que a religião não é falando mal, entendam, gente, o que eu estou falando. Ela é muito importante, a religião, porque ela doutrina muitas pessoas e ela ajuda muitas pessoas. Só que ali é uma caixa.
eu quis sair dessa caixa para me entender todas as religiões, deixar de entender só uma, entender como cada um entende Jesus, cada um entende Deus. Tem gente nas cerimônias também, eu citei lá ontem, que são ateus. Uhum. Tá? Então a gente tem ateus, tem umbandistas, hinduístas, budistas, a gente tem cerimônias de deuses hindus, que a gente trabalha só essa energia, entendeu? Uhum. E você, por exemplo, já foi chamado para poder fazer esse tipo de cerimônia em alguma empresa, em algum grupo, em algum lugar? Show? Não, ainda não. Foi importante você perguntar isso, porque ontem, cara, eu estava sentado numa empresa, eu pensei e falei assim, cara, eu tenho que levar as empresas para incorporar no business, né? É, ué. Nas empresas, porque eu já tive, né? Eu já tive 19 CNPJs, cara. Que isso? E eu, cara, falava assim, cara, que mundo louco é esse de business? Isso aqui precisa ser mais humano. Uhum. E é uma loucura, né? O mundo business, ele é agressivo, ele é, se você for parar para ver, ele é predatório, né? E a gente não trabalha com isso. Eu saí desse mundo justamente porque eu quero viver disso que eu estou fazendo hoje. Uhum. Eu não quero esse mundo predatório mais. Caramba. Tanto que quando a gente dá a contribuição, para ajudar a cerimônia, porque você viu lá, a gente tem que comprar, a gente ajuda, isso é importante também, porque as pessoas, elas romantizam muito aquilo ali, né? Uhum. E é de se romantizar, eu entendo. Só que atrás daquilo ali tem uma gestão, tem uma equipe trabalhando. O dinheiro, ele é um combustível, ele precisa ser trabalhado, né? E muita gente acha que não deve ser assim, né? Eles acham que tem que ser só espiritual, mas ninguém vive só de espiritual. A cerimônia não vive de espiritual. Os índios que a gente compra ayahuasca não vivem de espiritual. Precisam de dinheiro para comer. Ah, você manda, compra do Acre. Como é que chega para você? Via correio. Eles enviam pra gente. Que bacana, então moderno. Então, tipo assim, você tem que pagar eles, e é justo você pagar para eles mandarem uma medicina poderosa dessa. Assim como o rapé, assim como a gente alugar o local para ser feito. Pra ser feito. Assim, né? Como a viagem que eu fiz de Vitória para cá, né? Gasta gasolina. Então, tipo assim, é uma contribuição, isso não é um mundo business. É mais uma contribuição para que a palavra, né, esse movimento se espalhe cada vez mais. Se você tem acompanhado televisão, alguma coisa assim, reality show? Cara, eu não acompanho. BBB, não tá acompanhando não, né? Cara, tá uma coisa muito louca no BBB. A galera querendo... Essa teoria do cancelamento, você conhece essa parada de cancelamento? As pessoas estão nas redes sociais apontando cada erro que você faz... E para poder, tá vendo, você não pode fazer isso. Olha, fulano falou um negócio na televisão que, meu Deus do céu, agrediu as pessoas. Ele é gordofóbico, ele é xenofóbico, ele é racista. Então, como é que fala? A cultura do cancelamento na internet. Tá todo mundo se cancelando. Você não pode errar, as pessoas não podem errar. Que se você for famoso, lá nos comentários, nossa, você fez isso, eu não gostei. É a teoria do cancelamento. As pessoas estão se cancelando, estão se odiando. É uma troca de ódio na internet. Até dentro do programa, fora do programa, nas redes sociais. Porque quem usa muita rede social sabe disso. Qualquer erro que você fala, as pessoas estão te criticando também. Você acha que, por essas pessoas na rede social, igual no BBB, por exemplo, que está tendo essa coisa louca, você acha que era importante todo mundo, ir numa cerimônia, realizar uma cerimônia, igual eu falei das empresas, né? Com certeza, o mundo seria totalmente diferente. Por quê? Aquilo que a pessoa coloca na internet, eu recentemente, vou até te contar. Uhum. Eu fui atacado pelas cerimônias. A rede social. Me chamaram de branco. Eu fui. Como é que a gente fala? Eu fui. Cancelado. Né, não. Eu fui cancelado, talvez, ou eu fui. Eles me agrediram. Eu fui. Criticado. Não, racista, foram racistas comigo por eu ser branco, é isso? É mesmo, é isso que acontece muito na rede social. Pô. Então, tipo assim, eu fui atacado por isso, por eu estar fazendo cerimônias com medicinas indígenas. Uhum. E aí eu chamei a minha pajé lá, né, minha mestre pajé, e perguntei pra ela, o que você acha disso? Ela falou assim, cara, isso é inveja do seu trabalho, e são pessoas que se odeiam elas mesmas, isso. E estão ali espalhando ódio gratuito. Porque senão não existiria o Santo Daime, que é tocado por brancos também, né? Uhum. Não existiria um Umbandaime, que são tocados talvez por negros, talvez por brancos, né? Não existiria esses trabalhos sérios, né, que a gente tem. Teria que ser só indígena tocando, ela me falou isso, né? Então eu acho isso
uma falta de consciência, que é o que a gente tem buscado, uma consciência maior do planeta, entendeu? Que somos todos um, que estamos todos incorporados nos reinos, né? Animal, vegetal, né? Uhum. E eu acho que é uma falta de consciência, realmente. Lá... Uma falta de consciência, e que eu acho que todos que podem ir numa cerimônia deveriam ir sem pensar. Preto, branco, gay. Preto, branco, azul, amarelo, negro, gay, homossexual, heterossexual. Todo mundo, cara. Já aconteceu. Você já teve vários relatos de cura lá, né? Sim, vários. Vou entrar num tema mais polêmico. Já aconteceu de alguém que sofre preconceito por ser gay, uma coisa assim, ir lá para poder... Não, quero curar, cura gay. Isso existe também, não? Acho que quando não... Cara, eu nunca vi. Não, né? E assim, a gente respeita muito essa galera, cara. Essa galera, até porque, né, na minha família tem, né, cara, homossexuais. Uhum. E eu respeito muito, eu apoio muito. A gente fala que o amor, ele não tem sexo, né? Sim. Então a pessoa, ela vai ser o que ela quer. O xamanismo, ele veio para libertar. A pessoa ali é livre. Então tem gente que tira a camisa, né? Sim. Tem gente, você viu lá, que a gente sem camisa. Você vai vestido de qualquer jeito. Você só vai respeitar o bem-estar comum. A gente tem que ter um bom senso, né? Uhum. Só que assim, a gente é livre, cara. A gente veio para se libertar. Libertar, né? Lembra que eu te falei? Se eu fosse resumir, a ayahuasca é a liberdade. Tem gente que se assumiu então já. Hã? Teve muita gente que se assumiu. Com certeza, ela se encontra, porque ela fica ali, né, cara? Aquilo ali dói pra ela, né? Por conta do sistema que eu te falei. Sim. O sistema, ele quer te impor as coisas. E aí ela se liberta e fala assim, não, eu quero ser assim, e vai peitar o que ela acredita. É isso que tem que ser, entendeu? Lá na cerimônia tem várias... Você falou do... Como é que é o nome do colírio? Esqueci, desculpa. Sananga. Então, a sananga. Tem os instrumentos musicais que servem para quê mesmo? Servem para... A gente trabalha para equalizar o ambiente também espiritual, né? E tem algumas ferramentas que estão aqui em cima da mesa, que a gente falou que ia falar do rapé. Tem esses dois canudinhos aqui. Explica para a gente. Esse aqui é uma ferramenta, né, que a gente utiliza, que chama-se Curipe, né, para quem está vendo aí. Ele é um auto-aplicador que ele aplica o rapé. Então, ele faz isso aqui, ó. Sopra, né? Uhum. Você se auto-aplica. A gente tem vários rapés com várias ervas. Cada uma delas é para um fim, né? São quantas ervas de rapé? A gente tem 36 tipos. Nossa. 36 tipos. No Brasil? É fora? Como é que é isso? Hã? É no Brasil? Tem no Brasil? Gente... É fora? É exportado? Como é que é? Não, é do Brasil. A gente tem o feitio em São Paulo, uhum, dos rapés, tá? Mas é feito por indígenas também, com muita responsabilidade, rapés sagrados. E esse é o curipe que a gente utiliza. Então cada erva é por um motivo. Por exemplo, tem muita gente que é ansiosa. Se ela tomar, por exemplo, um rapé de força, ela vai ficar mais ansiosa. Mais ainda. Então ela tem que tomar um rapé talvez aromático. Por exemplo, um amora com maracujá, um lavanda. Caramba. Então são as plantas, né, que tratam isso, aquele momento. Você pergunta para a pessoa, né, sei lá. A gente fala assim: qual que é a sua dificuldade hoje? Uhum. Ah, é ansiedade. Então é esse rapé aqui. A gente está até levantando um estudo que eu te falei lá do... A gente fez um estudo de todas as ervas e a gente vai mandar isso no nosso site para o pessoal entender. Qual que é o site? O site é transcendenciabrasil.com.br. E o Instagram de vocês? Nosso Instagram é ayahuascabrasil.oficial. Caramba, você é um dos caras precursores do país, não? Hã? Você é um dos caras que... Tão, cara, eu sou só mais um pequenininho chegando. Isso aqui? Esse aqui é a tipi, né? A gente escreve tepi, né? Tipi. É um instrumento, né? Na verdade, os indígenas chamam isso de arma, né, cara? É uma arma que pode matar ou curar. Porque se você coloca um rapé errado na força, por exemplo, para a pessoa, você pode ajudar ela. Matar, que a gente fala assim, você pode atrapalhar ela em vez de ajudar, né? No... Então, isso aqui é uma tipi, que é um auto-aplicador, um aplicador, né? A gente aplica nas pessoas, e aí você coloca no nariz da pessoa e sopra. E aí ela vai sentir a força do rapé, né? Caramba, uma história muito bacana aqui do ayahuasca. Para cerimônias no Espírito Santo, você faz no Brasil, como é que é isso? A gente está com um projeto no Espírito Santo. Uhum. Para esse ano, né? Ano de 2021.
gente vai fazer em várias cidades no Espírito Santo, para a gente entender, né, como é que o pessoal está reagindo aqui, como é que vai ser. E depois a gente vai sair com a imersão, não cerimônia de ayahuasca, sim, mas sim, com a imersão de 3 dias para o Brasil. Caramba, e para quem, as pessoas têm acesso a esse tipo de cerimônia, como é que faz? Aí, só chamar a gente no Instagram. A gente está fazendo também, né, os impulsionamentos nas cidades que a gente está indo uma semana, 2 semanas antes. E aí a gente está com esse canal ainda, mas já tá a gente está falando da landing page, né? Uhum. Já a gente consegue contactar, mas no Instagram lá, o ayahuascabrasil.oficial, a gente consegue participar. A galera que tem interesse é só chamar lá. Sim, Nova Venécia, uma vez por mês. Nova Venécia vai ter uma vez por mês, cara? Uma vez por mês aqui. Aí minha namorada quer ir, cara. Porque foi muito receptiva a Nova Venécia com a gente, o pessoal, os chais daqui, né? Foi muito legal, foi muito importante. E vocês vão ouvir falar aí muito disso aí nos 4 cantos de Nova Venécia, tem certeza. Caramba, muita gente foi ontem lá, foi muito bacana. Em breve nós vamos soltar o documentário aí nas redes sociais do Ayahuasca Brasil, do site, né? E também no nosso canal do Megazoom, né? É isso aí. Pra galera conhecer melhor este trabalho. Lembrando que esse Transcendência Brasil, ele é um parceiro nosso, tá? Ah, é? É. Ele é um parceiro nosso e a gente está ajudando eles nos estudos para que eles possam vender medicinas de qualidade. Acho que falar em medicina de qualidade, você... Oi? Pra? Ah, tá. Falando de medicina de qualidade, trabalho de qualidade, eu vi relatos de pessoas que foram em cerimônias de ayahuasca que a ayahuasca não era pura. Como é que é isso? A ayahuasca não é uma só, quer dizer que tem o local, a pessoa que está realizando a cerimônia pode dar uma de despertinho e te dar uma bebida diferente? Como é que é? Uma garapa? Não, cara, isso aí, ó, como eu sou um facilitador, eu prefiro assim, deixar pra galera ir conhecer e depois eu vou chamar pra minha. Ó, não tá caindo polêmica. Eu vou chamar pra minha. A minha, eu tenho certeza das medicinas que eu utilizo, né? E aí eu deixo, como todo mundo é livre, né? Eu uhum. deixo não, porque eu não permito nada, mas a pessoa é livre para conhecer qualquer cerimônia. A minha eu garanto, né? O xamanismo, a fundamentação, as medicinas de qualidade, né? O estudo, as dúvidas que eu tenho também, eu estou aqui para aprender também as dúvidas que eu não sei responder. Eu pergunto para as minhas mestres e aí... O pessoal fica livre aí para entender. Para conhecer assim, qual que é o bom, qual que eu não vou. Qual que eu vou, qual que eu identifico, mas faz parte. Tem pessoas que se identificam na minha, tem pessoas que se identificam na outra. É importante assim, ele ir em todas, né? O importante é ele ir conhecer, o importante é ele entender o processo dele, o importante é ele se libertar, o importante é ele largar todo o sistema que fala que talvez isso é macumbaria, feitiçaria, bruxaria, e entender que não tem nada disso, é uma medicina sagrada, que a gente trabalha todas as egrégoras, todas as religiões e que nós somos todos um e que a gente está ali para se libertar, para ser feliz, é isso. E, por exemplo, as pessoas têm que esperar uma cerimônia para poder ir ou a pessoa liga para você, ô Vinícius, pô, cara, aqui em casa eu, minha mãe, minha filha quer fazer, eu vou te contratar para você vir aqui em casa fazer. Cara, a gente estava até com esse formato, a gente pode até fazer esse formato, mas como é particular, né, cara? A gente, por exemplo, veio uma mulher dos Estados Unidos em Nova Venécia. Eu vi lá. Ela tava de Nova Jersey, ela foi para Vitória, alugou um carro e veio. Então, tipo assim, tem pessoas de fora que querem fazer. Ela ia fazer uma cerimônia, ela queria que eu fizesse uma particular com ela. Dá pra gente fazer no formato também, eu tenho feito algumas. Aham, uhum. E assim... Só que aí tem que ser meio de semana, porque final de semana a gente tem agenda, né? Todo final de semana você tá em alguma agenda? Todo final de semana a gente tá em algum lugar, libertando Caramba. Pessoas. Falar nisso de cerimônias com pessoas assim. Então, Vinícius, para a pessoa então te chamar, para te contratar, ou para poder realizar uma cerimônia, para poder participar, como realizar. É que faz? Ah, cara, é em um Insta hoje, um Instagram que eu passei para vocês aí. Telefone? Aí a gente vai fazer a cerimônia, a ficha, né? Para entender se ela tá apta a participar daquilo ali. E telefone, cara, eu perdi meu telefone, irmão. É mesmo? Bom, tem que comprar outro. Antes de ontem, eu tô com um número aqui, mas eu não lembro. Ah, vamos ver, vamos pegar na hora? Vamos pegar. Mas vai ser esse número aí mesmo? Vai ser esse número aqui.
Aí dá pra gente ver. Vamos pegar aqui agora. Ó, o número é 027-99764-3480. Contratar ou procurar as próximas sessões aí do Vinícius Espinosa. Próxima cerimônia, Linhares. Que dia? Sábado, agora dia 13. Dia 13 em Quem não Linhares. Gosta de carnaval, vai se curar. Se cura. Cuide-se. Lembrando aí que este vídeo estará no nosso... Oi? Cinco, né? Lembrando aí que esse vídeo está aqui no nosso canal no Megazoom. Você pode escutar também nas plataformas digitais aí, nas mídias de stream, Spotify, Deezer e tudo mais aí do nosso canal. Vamos criar um canalzinho para vocês. Qualquer pergunta, deixa nos comentários que a gente envia pro Vinícius aí. Ou então manda, as pessoas podem entrar em contato e perguntar, tirar dúvidas com você. Pode entrar em contato e perguntar. Tô no WhatsApp 100% online. Quando eu não tiver, minha equipe tá. Aí, o cara tem equipe aí, tirar dúvidas para saber como que é a cerimônia do ayahuasca, do xamanismo, para você que tem qualquer enfermidade, para você que quer se curar, quer se cuidar, quer se conhecer, quer se perdoar. Então, tem uma boa sugestão aí, que é a cerimônia do ayahuasca. Você entra e não sai da mesma forma que você entrou. Vinícius, muito obrigado Valeu, pela participação irmão. De você aqui, cara. Gratidão. Quero agradecer a Nova Venécia, tá? Ao pessoal do Espírito Santo, ao Samuca aqui, o pessoal aqui que tá com a gente. Ao Hudson, né? Que conectou a gente aí, de alguma forma, né? E tamo junto, precisando, pode contar. Um abração para todo mundo de Nova Venécia, do Espírito Santo, do Brasil. E conta comigo, nós estamos juntos até depois do fim. E nós estamos só por cima, só na frente. E? Hã? Do lado? E? E? Só por cima, só na frente? Frente? E é nós depois de nós, E é nós depois de nós, é nós de novo. Minha frase, aí. Eu adoro essa frase. House, house pra todos, um abração. Tamo junto, meus chais. E é nós, se liga aí, ó, se inscreve no nosso canal. Me segue no Instagram, @samuca_gomes_z, @TV Megazoom. Muito obrigado pela sua audiência, Valeu. Valeu, Ricardo. Valeu.